Nas datas festivas e datas comemorativas, para celebrar a vida com a família e com os amigos, chope, uma das bebidas que caiu na preferência, no gosto do paladar do brasileiro. Eu experimentei e gostei. Chope Vegas. Chope Vegas, distribuído em bar pelo Popó. 84271160. 98427-1160. Chope Vegas. Experimentei, gostei. Recomendo para você também celebrar a vida com a família e com os amigos. Olá, minha gente, sejam todos muito bem-vindos a mais um encontro aqui pela Web TV Uba News, aqui no Fala Sodré. Aqui nós estamos em nome de Uba Connect, planos de internet em até 600 mega. 35416262, ligue e fale com a equipe do Thiago. Aqui nos estúdios, também na minha casa, é a minha internet, Uba Connect. Olha, na hora de pedir o chope para celebrar a vida com a família e com os amigos, você já sabe, é o chope do Popó, chope Vegas. 84271160, tem um 9 antes, né? 98427-1160, chope Vegas. E lembrar para você mais uma vez que nos dias 16, 17 e 18 de agosto, no Horto Florestal, tem a primeira Informove. É um evento que tem o apoio do Intercindy que vai acontecer no Horto Florestal. Nos dias 16, 17 e 18 de agosto, com a cobertura da Web TV Uba News. Sabe qual a grande satisfação que eu estou tendo de apresentar essa sexta-feira aqui com vocês? Sempre de 7 às 8? É de conhecer gente nova, de gente talentosa. Quantas pessoas passaram por aqui, homens e mulheres que passaram por aqui, cheios de muito talento. Hoje eu estou recebendo a dupla Guilherme e Thiago, que vieram aqui com a presença também do Marlúcio. Começar com o Thiago, bem-vindo, muito obrigado pela presença. Muito boa noite, meu amigo. Obrigado pelo convite aí. É uma satisfação para nós estar aqui, ainda mais pela primeira vez, que com certeza vai ser de muitas, né? A ordem do fator aqui não altera o produto. Não. Guilherme, bem-vindo. Muito obrigado, meu. Obrigado pelo convite, viu? Satisfação imensa da gente estar aqui com você. Marlúcio, seja muito bem-vindo. Prazer, irmão. Tudo de bom. Sucesso ao programa. Feliz demais por estar aqui. Obrigado pela presença de vocês. Agora, vamos fazer o seguinte, a gente vai conversando, vamos intercalando música e conversa. Daqui a pouquinho a gente vai conhecer um pouco mais da dupla Guilherme e Thiago, também com a presença do Marlúcio, que eu já percebi aqui, que no bate-papo que tivemos antes de entrar no ar ao vivo, que o Marlúcio tem uma importância grande na vida dessa dupla, além de ser um baita de um músico também. O que que nós vamos cantar para a gente inaugurar a chegada de vocês aqui? Rapaz, aí nós vamos jogar no peito quem manda, meu maestro. Que manda, filho. Pra nós aí. Bora. Essa daí você faz eu tomar 18 cachaça, meu Deus. E ela ligou terminando tudo entre eu e ela, e disse que encontrou outra pessoa. E ela jogou os meus sonhos pela janela e me pediu pra entender, encarar numa boa. E como se meu coração fosse feito de aço, pediu pra esquecer os beijos e os abraços, e pra machucar ainda brincou comigo e disse em poucas palavras: por favor, entenda, o seu nome vai ficar na minha agenda, na página de amigos. Como é que eu posso ser amigo de alguém que eu tanto amei, se ainda existe aqui comigo tudo der e eu não sei. Não sei o que eu vou fazer pra continuar a minha vida assim. Se o amor que morreu dentro dela ainda vive em mim. Se eu cantasse, eu ia pensar duas vezes antes de cantar uma música que é puxada pelo choro. Rapaz, essa daí faz a gente sofrer e tem que soltar o gogó mesmo. Essa música é boa demais. Página de amigos? Apaixonado, isso. Deve ser do Chororó mesmo, né?
Rapaz, esse é deles. E vou falar que você cantar no tom desse, tem jeito não. Tá, tá doido. Você olha a música do Chitãozinho Chororó, você já olha e fala, baixa uns 30 tons, que aí dá pra gente levar. Porque, rapaz, o gogó dos homens é tentado, tem jeito não. Coisa bacana que aconteceu, que ontem eu recebi aqui o pessoal do EJC, o Ramon, a Emily e o Michel. Estiveram conosco aqui ontem, convidando para a feijoada dia 24 de julho, às 11 horas da manhã, no Caique, de 11 às 2 horas da tarde. Só que o show, a brincadeira, o encontro vai até às 5 horas da tarde. Aí falaram de Guilherme e Thiago. Eu imediatamente me interessei em fazer contato com eles, com os dois. E aí os três estão aqui hoje. Que maravilha! A família cresce assim. Que bom tê-los aqui nesta noite de sexta-feira. Como é que essa dupla começou? Cara, Guilherme e Thiago começou através de uma amizade nossa, né, meu parceiro? Um acaso, né? Um amigo nosso em comum apresentou a gente. Ele morava numa república aqui em Ubar, no centro. E a gente já começou a fazer resenha ali. Até hoje ele me sacaneia, que ele fala comigo. Cara, você era demais, cara. Você chegou na minha casa pela primeira vez, chegou com o violão. Eu falei que eu sabia três músicas. Eu só tocou as três músicas que eu sabia cantar. Eu querendo participar da brincadeira, o rapaz tirou meu doce na minha casa, rapaz. Eu falei com ele, falei, rapaz, você tem que entender por um lado. Eu fiz pra te incentivar. Falei, hoje você é quase uma enciclopédia da música, sabe um monte. Tá vendo? Se eu queridinho não te corto, você tava acomodado até hoje. Aí aconteceu a questão de eu me adoecer, de eu entrar em depressão, eu saí da empresa do meu pai. Aí fui pra Juiz de Fora, vim pra cá. Aí o Marcos, amigo meu, me deu a ideia de falar, cara, canta, os amigos nossos sempre ficou falando com a gente, cara, vocês não começam a cantar e tal. Só que eu sempre fui preguiçoso, a realidade é essa. Ele, o Guilherme era mais ativo, gostava mais, até mais do zoeiro do que eu. Eu gostava da bagunça ali, mas chegava uma hora que eu largava o violão e pronto, não quer cantar mais não. Aí eu peguei e falei assim, ah, vamos começar, né? Falei, tem que fazer dinheiro, vamos começar assim. Aí comecei a cantar, chamei o Guilherme, falei, Guilherme, vamos fazer uma dupla? Aí ele, ah, vamos, como foi? Falei, em vez da gente brincar nas resenhas, vamos brincar nos barzinhos, vamos começar a fazer uma zoeira aí, vamos começar a fazer um dinheiro com isso. A gente gosta de cantar mesmo. Primeiro show que nós fizemos no barzinho, nós fizemos 6 horas de show. 6 horas. Quase um Rock in Rio com um artista só, né? Exatamente, que nós não empolgamos. Nós batemos o Gustavo Lima em Barretos, tá? Aquele dia. Nós empolgamos. Por isso, virou um embaixador do barril. Não, eu brinco com minha filha, eu chego lá em casa e falo assim, esse é o imperador. Ela fala assim, não, é embaixador. É imperador, não é embaixador. Então. A gente empolgou que o Thiago teve que chegar falando que tá bom, vocês já cantaram bastante. A pessoa já não tem ninguém aqui mais para parar de cantar. Eu falei, não, cara, tá tão gostoso. Primeira vez, muita artista queria estar tocando no barril. E a gente começando o segundo show no barril, eu falei, não, filho, vão dar a vida. Mais um modão e daqui a pouquinho eles vão contar pra gente como é que o Marlúcio chega e entra na vida deles. Daqui a pouco, depois de mais uma, simbora, que tá chegando agora. Essa é contigo, meu parceiro. O medo era seu, agora se tornou meu, viu? Rapaz, eu tenho medo ainda, vô. Chama na bota, vai. Me dá um tempo pra pensar. Eu tenho que criar coragem pra me arriscar. E por favor, entenda o que eu tô passando. Só tô pedindo um tempo, não tô recusando. O problema não é você. Tenho receio de me envolver. Outras pessoas fizeram meu coração sofrer. Eu tenho medo de alguém me machucar. Eu tenho medo de me entregar. Eu tô com medo de me apaixonar. Eu tenho medo de alguém me machucar. Eu tenho medo de me entregar. Eu tô com medo de me apaixonar. E outra pessoa querer me usar. Isso é Guilherme e Thiago. Olha,
eles vão fazer 3 shows amanhã, domingo também tem? Cara, domingo eu não peguei não, porque rapaz, não vou chegar no domingo em casa, umas 7 horas da manhã. Não. No mês de julho, quase 30 shows, fora os que ainda vão procurar. Procuraram para eles fazer show no Mato Grosso? Procurou, essa semana procurou lá no Mato Grosso. DDD66 me ligando, falei, que é isso, gente? Mato Grosso, como assim? Aí entrou em contato comigo, falou que a nossa música Desleixo toca muito nas rádios lá, na Rádio Terra. Aí a menina falou, pô, a gente tá precisando de você para um evento aqui. Falei, que dia? Sábado agora, dia 25. Falei, moço, você tava quase realizando meu sonho de ir para aí, mas por que tinha que ser sábado agora? Deixa pro outro. Ela falou, não vai faltar oportunidade, não. Mas eu tô com o contato dela salva, ela tá com o meu lá também. Ela falou que tem outros eventos para acontecer. Vai entrar em contato com a gente com mais antecedência. E qual é a história do Marluxo aí? Cara, Marlução, já falei que te amo hoje, cara. Rapaz, esse cara entrou chutando o balde na vida da gente. A gente foi fazer uma festa em particular, que a gente fazia muito festinha em particular, né? Ele toca pouco, né? Tá doido, pai. Aí chegamos no lugar, perguntamos se lá era 110, 220, o cara falou, não, é 110, pode colocar. Colocamos a mesa, nossa mesa queimou. Na hora. Queimou. E aí ficamos assim, como é que vai fazer, agora, como é que vai, né, fazer? Aí esse homem, nós vamos fazer um show. Aí pegou no o violão, gogó. Fez um gogó. Esse homem começou a gritar, ficar vermelho, cantando. O Marluxo estava trabalhando na festa, trabalhando com o buffet lá. O Marluxo começou a rodear assim. Oh, rapaz, vocês é doido mesmo, hein? Aí ele falou, rapaz, eu toco teclado, também gosto de música e tal. E aí a gente pegou o contato um do outro. E aí foi, passou um tempo, entrou a pandemia, voltou. Aí a gente voltou a conversar, ele falou, rapaz, vocês não me chamam? Não é preciso, vocês não me chamavam? Aí foi chamar ele pra fazer um show com a gente, que é o que a gente vai repetir amanhã, que a gente vai refazer esse arraiá que a gente fez, mesmo evento. Para as mesmas pessoas. Olha só. E aí ali começou tudo, aí a gente, o Marluxo foi dando muita ideia, que ele é um cara muito experiente na música, já rodou para todo lugar. Começou, não, vamos fazer assim, vamos fazer assim, vamos fazer assim. Eu falei, mano, vamos fazer do seu jeito agora que tá dando certo. Eles estão aqui hoje numa amizade que está começando hoje também. Então, se quisesse, estariam em casa, uma outra data aí. Não, estão aqui ao vivo, ao vivaço, Guilherme e Thiago, mais o Marluxo. Então, estou muito feliz com a presença de vocês aqui. Marluxo. Fala comigo. E os dois, tem quanto tempo que vocês andam juntos no bom sentido da palavra? Vai fazer quase 1 ano já que a gente está junto nessa batalha aí. Parece que tem 20, né? Pela... É, a gente se identifica muito pela coisa gostosa que a gente faz, que é a música. A gente ama o que faz e os meninos amam muito isso e eles são bem transparentes no palco. Eles ficam bem à vontade e essa transparência, o público capta essa coisa. Então, e é uma galera que está sempre com eles, está agitando, está curtindo, está acompanhando... Então, energia muito boa, muito boa. Então, eu vou nessa aí. Eu quero energia. Então, vou falar energia. Toca o modão, então, hein? Vamos fazer o modão, então. Faz o modão, hein? Arrebenta. Guilherme e Thiago, hoje aqui no Fala Sodré, acompanhados do Marluxo no teclado, ou nos teclados, né? É, nosso maestro, nosso produtor. Vamos fazer assim, vamos fazer o modão. O homem que faz tudo acontecer. Essa é sofrida, meu maestro. Você tá doido? Essa é boa pra lavar louça, não precisa nem água. Cê sabe onde tá, entrando, se envolvendo comigo. Cê sabe o que faz, tá o tempo todo correndo perigo. Posso estar ali pegando fogo e te amando. Se ela ligar, largo tudo e vou voando. Tô de corpo solteiro, sentimento amarrado. Vivendo o futuro, esperando volta pra mim no passado. Posso estar ali pegando fogo e te amando. Se ela ligar, largo tudo e vou voando. Não quero te ver chorar, por isso não espero que eu não posso dar. Se tá preparada pra enxugar meu choro, quando eu souber que ela dormiu com outro,
Me ajuda, faz bem feito. Tira aquele trenzão gostoso do meu peito. Cê tá preparada pra enxugar meu choro quando eu souber que ela dormiu com outro? Me ajuda, faz bem feito. Tira aquele trenzão gostoso do meu peito. Me segura na cama porque no coração não tem jeito. E me segura na cama porque no coração não tem jeito. Tem jeito não, hein? Guilherme, Thiago e Marlúcio, depois do intervalo, eu vou chamar nessa tela aqui o Pedro Henrique Guimarães Filho para bater um papo, uma bola conosco rapidinho também. Ontem teve jantar empresarial da Associação Comercial Industrial de Bar no Triple Hotel e hoje esse presentaço nós estamos recebendo aqui, Guilherme, Thiago e Marlúcio. Dezinho, um intervalo, um minuto, a gente volta. Você que está no trabalho ou em casa, sem tempo para fazer almoço e quer comer algo gostoso, ligue agora para o Galileu e peça aquela Marmitex no capricho. 999-56-6789. Viva as melhores experiências. Aproveite cada momento. Turbine suas emoções. Plano de 300 mega por R$ 99,90 mensais. Internet limitada. Planos de até 600 mega. Só na UBA Connect. Assine agora. 32-3541-6262. Ou acesse ubaconnect.com.br. UBA Connect. A internet que entende você. Nas datas festivas e datas comemorativas, para celebrar a vida com a família e com os amigos, soube uma das bebidas que caiu na preferência, no gosto do paladar do brasileiro. Eu experimentei e gostei. Soube Vegas. Soube Vegas, distribuído em bar pelo Popó. 84271160. 98427-1160. Soube Vegas. Experimentei, gostei. Recomendo para você também celebrar a vida com a família e com os amigos. De volta, minha gente, ao vivo aqui na Web TV, o Baneus, no Fala Sodré, nessa noite de sexta-feira, 24, São João, hein? Hoje o Padre Almir Pereira Lopes contou para mim um pouco da história de São João Batista. Naquela... Ele é assim com Jesus, né? Sempre foi e deve continuar sendo até hoje. É assim com Jesus. E olha que coisa interessante. Ele, na época, né, tinha muita autoridade, mas reconheceu a autoridade maior de Jesus Cristo naquela ocasião. Muito legal realmente a história que o Padre Almir Pereira Lopes nos contou hoje no jornal Em Dia com a Notícia da Educadora. Pedro Henrique Guimarães Filho, quero ouvir a sua voz, Pedro Henrique. Fala, Sodré. Que coisa mais legal esses três cantando aí. E vou falar o seguinte, Guilherme e Thiago, né? Boa noite, Sodré. Boa noite também ao Marlúcio. E boa noite, eu vou falar um negócio que eu adorei, um negócio que é... Já falei que te amo? O homem, isso é muito legal, né? É legal demais. Rapaz, aqui tem amor demais. É, já falei que te amo? É assim... É o respeito. Eu tenho falado isso com o Sodré de vez em quando, que eu falo o seguinte, quando você tem um ídolo, que você persegue, um cara que te ensina, aí, eu vou passar a falar mais com ele isso. Ao vivo, e ao vivo, hein, ao vivo. Aqui, é ao vivo, aqui, exatamente. Guilherme, Thiago, aqui é pura verdade e sinceridade. O amor aqui sempre está no ar, pois. E uma coisa que é muito interessante quando a gente fala de músico, né, na sensibilidade, na pele, né, ainda mais você aí que está nesse negócio já se tornando músico que vai para o Mato Grosso, né? Então, já está virando famoso, né? E aí, essa sensibilidade, porque a gente precisa hoje, nesse mundo maluco, né, de acelerado, que as pessoas estejam mais sensíveis e cantar modão, não tem nada melhor do que isso. Eu estava aqui escutando e é realmente fantástico, encanta a alma. Pedro Henrique, e pelo DNA deles, eu percebi o seguinte, quando estiverem no Mato Grosso, em outros estados da federação, e famosos, eles encontrarão um tempo para vir aqui.
E, aliás, mesmo se não tiver um tempo para vir aqui, nós iremos até vocês, conforme estamos indo até o Pedro Henrique agora. Né? Então, não tem muita dificuldade, não. Jamais. É um link para lá, um link para cá, um link para cá. E em cidades diferentes, a gente está conversando, a gente está interagindo. Sei, com toda certeza. Ah, ó, vou te falar que o Sodré, da última vez que ele fez algo tão longe, ele conversou com alguém que estava lá em Dubai. Dubai. Então, você imagina que o cara é internacional. E aí, se vocês vão para Mato Grosso para ir para Dubai, é um pulo. É, isso aí tá fácil. Interessante, nessa noite que eu conversei com a doutora Caroline Balbini em Dubai, eu estava num evento lá em Dubai, e foi assim, o delay, nós chamamos de delay, né? O delay é esse com o Pedro Henrique aqui, o se bobear até menos, é impressionante. E não consegui falar com uma pessoa, que eu vou preservar o nome dela, que é uma pessoa que eu amo também de paixão, mas eu não consegui falar com uma pessoa que pertinho, 30 quilômetros aqui eu não consegui. E consegui falar com uma pessoa que estava a 11 mil, ou acho que mais de 11 mil quilômetros daqui. Não consegui falar com a outra que estava a 30 quilômetros daqui. Eu não sei se estava a 30 ou se estava a 15 quilômetros. Mas estava muito perto daqui. Mas tem que ter internet, né? Tem que ter o Bar Connect, né? Tem que ter o Bar Connect. Não é, Pedro? Com certeza, né? Tem que ter uma boa internet. Mas hoje a qualidade da internet já chega. E, às vezes, mesmo estando aqui perto, a pessoa está numa cidade menor e aí talvez seja esse o problema, né? Nem todo mundo tem o 4G, nem todo mundo tem uma qualidade de internet. Então, há de se pensar nisso, né? Eu estava conversando há duas semanas com o Pedro Henrique e a Isabel. Isabel estava com ele, mas no vídeo estava o Pedro Henrique em Gramado, no Rio Grande do Sul. E lá estava uma neve fora do comum, ele pegou uma visão extraordinária, uma visão para que numa avenida, com aquela neve, com aquela coisa toda. E lá foi à tarde, não foi? Foi à tarde, e eu consegui fazer, estava num frio de quase 3 graus, foi doideira aquilo, e foi muito legal, porque eu pude mostrar para você o tamanho que estava o frio aquela realidade, né? O frio parecia que ia pela tela, né? Naquele entusiasmo, né? Hoje o padre Almir falou que a palavra entusiasmo quer dizer aquele que está mais perto de Deus, ou tem a maior graça de Deus. Então você estava aí cheio de graça, estava muito entusiasmado lá em Gramado outro dia. Foi uma quarta-feira dessa aí, há 15 Verdade. Dias, eu acho, né? Porque na quarta-feira a gente faz um programa que chama Quartas que Fazem Turismo. E você vê o tamanho do que eu tenho de importância para o Sodré, ele me representou aí, ele fez o programa no meu lugar, mas aí como eu estava lá e estava disponível, eu entrei ao vivo para conversar com ele aí e com a nossa convidada, foi muito legal, foi muito bom ter participado. Pedro Henrique, vamos ouvir um modão aqui agora? Vamos ouvir um modão aí. Vamos lá. Agora é com vocês aí, hein? Guilherme, Thiago e Marlos. Nós vamos fazer aqui um piseiro aqui, que os meninos aqui estão levando esse ritmo aí para o bairro e região aí. É um novo ritmo do momento. Piseiro é ótimo. Piseiro. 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 Piseiro é ótimo. Esse é o sucesso do momento, né, meu parceiro? É essa que tá comandando, né? Tô pra disputa, quero ser prioridade. Quero amor inteiro, não aceito só metade. Vou te excluir, se não se decidir a entregar seu coração pra ele ou pra mim. E fala na minha cara que não gosta do balanço. Aquele negócio a gente faz em todo canto. Vem, vem cá, cá, pra gente se amar. No balanço da rede, só tomando vento. Pé na parede só pra dar um movimento. Comigo tu viaja, com ele tu perde tempo. Fazer amor é fácil, quero ver teu sentimento. Olha no balanço da rede, só tomando vento. O pé na parede só pra dar um movimento. Comigo tu viaja, com ele tu perde tempo. Fazer amor é fácil, quero ver teu sentimento. Oi, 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 oi. Como é que chama essa música?
Balanço na Rede é o ritmo hoje que está mais estourado no Brasil, né? Que é a pisadinha. E... Quais são os famosos da pisadinha? Barões da Pisadinha. Barões. Tem também aí... Xande de Avião, né? Que migrou do forró pra Pisadinha. Tem esse rapaz aí, Matheus Fernandes também. João Gomes. É, o Gomes teve o Gilbar recentemente. Teve lá no Espaço Baense. Sente Gilbar. Pedro Henrique. Recentemente teve uma polêmica aí. A polêmica nem tá no ar ainda, né? A polêmica aí com o imperador, com o embaixador, né? Tem uma polêmica aí, 1 milhão e 200 o show dele. Sim. Paga quem pode e cobra quem tem bagagem para cobrar, né? É, exatamente. É assim? O homem tem bagagem para cobrar. Você pagaria 1 milhão e 200 pro imperador, pro embaixador cantar na sua festa? Ô, Sodré, eu não tenho esse dinheiro, não. Mas admiro quem tem. Eu acho que um gosto não tem preço. Se o cara quer fazer... E vou te falar, fui nesse do João Gomes, João Gomes, né? Que é o piseiro, aqui no espaço do Paulo Pasqualino ali. O show foi um showzaço, eles são muito profissionais, tá muito bem montado, vale a pena entender a música, né? E é tão legal que esse plural de música, não tem mais esse negócio de música boa. Você escuta a música que você gosta e faz todo sentido isso, né? É verdade, falou tudo. Não tem música. Tem música, né? Tem música. Tem música. Cada um tem sua preferência pelo seu gênero, mas tem música. Igual nós mesmos aqui, a gente toca muito sertanejo, muito piseiro. Durante a semana, o que a gente escuta? MPB, pop rock. A gente escuta também sertanejo também. A gente escuta de tudo. No próprio show nosso, tem forró, tem sertanejo, tem pisadinha, tem axé, tem pop rock, tem MPB. Porque dependendo do evento que você faz, você faz num barzinho, o pessoal quer dançar mais. Um sertanejo, alguma coisa, a gente vai fazendo de acordo com a vibe da galera. Você vai fazer uma formatura, você toca uns axé, uns pop rock. A gente sente a vibe da galera ali no momento. Na verdade, né? Muito ele aqui, que ele fala, vamos mudar, vamos trocar, que a galera tá em outra vibe. Acompanhar hoje. A tendência. Isso, eles vão trocar, porque o pessoal aqui hoje é um públicozinho mais de pop rock. Então, vão tocar um sertanejo, vão entrar no piseiro, daqui a pouco a gente entra no pop rock e a gente põe o pessoal na vibe, daqui a pouco eles estão curtindo o show nosso. Tiago, você na sua casa, vou perguntar para você e pro Guilherme, a pergunta tá valendo pros dois. Certo. Você tá na sua casa com o seu violão, só você, é aquele final de tarde, hoje não tem, hoje eu tô descansando, hoje eu tô mais assim, eu e o violão. Eu quero cantar uma música que eu gosto. Qual que é a música que você toca? Cara, hoje a música que eu mais gosto de tocar no violão foi uma das primeiras músicas que meu pai me ensinou, do Zé Geraldo, de Rodeiro, Meiga Senhorita. Segundo o Zé Geraldo, numa entrevista comigo recente, aliás, todas as entrevistas que eu gravei com ele, ele falou a mesma coisa. Ele disse que quando o show tá assim, meio barro, meio tijolo, ele busca essa música lá, mais de 50 anos de composição, e aí o galera volta... Acabou. Tocou aí, Zé Geraldo, já era. Prende o pessoal ali. Né? E você, Guilherme? Rapaz, eu gosto muito do Bruno Marrone. Eu gosto dessa pegada do Bruno Marrone aqui, eu gosto de um sertanejo... Mas eu duvido com esse frito aí, se você vai dormir na praça. Eu duvido. Esse frio é um cobertor, não tem jeito não. Não tem jeito. Ô, Marlos, qual que é a música da sua preferência? Quando você está cantando para o público, você vai cantar para o público. É. Mas para você? Sim. Eu trabalhei muito tempo no Rio com Bossa Nova, né? Eu sou dessa praia aí. Mas hoje eu não faço isso mais. Mas eu estou mais ligado ao show dos dois. Mas se fosse assim, para me parar para fazer o que eu gosto, eu faço isso aí. Mas faço pouco. Então você já ouviu Nara Leão? Já, conheço muito. Toquinho? Conheço. A praia também. Conheço tudo. Rio de Janeiro sem Bossa Nova não é Rio de Janeiro. Eu comecei a entender um pouquinho de música, primeiro quando eu fui trabalhar com Adão Miguel Nogueira, né? Depois, mas antes disso, eu escutei uma Pena Branca e Chavantinho. Eles cantaram com Milton Nascimento, acho que gravaram com Milton Nascimento e com Chico Buarque. Aí eu falei assim, poxa, que coisa interessante, os caras da viola, os caras do raiz, com Milton e com Chico, bacana. Aí eu comecei a desconstruir um monte de... Né, a desconstruir um monte... E essa semana eu vendo um vídeo a respeito do Odair José, e disse que foi um impacto tremendo quando o Caetano Veloso estava fazendo um show
e chamou o Daí José para cantar com ele. E aí tem a galera vaiou, a galera não sei o quê. O Caetano Veloso continua sendo o Caetano Veloso até hoje e vai ser por mais 80 anos. E o Daí José continua sendo o Daí José, que vendeu naquela ocasião que o Caetano chamou para uma apresentação lá no palco, que vendeu só 80 milhões de cópias de LP, só isso. Perdeu o dinheiro tudo, porque segundo ele não soube negociar, ele tinha um terreno na Barra da Tijuca, que o pessoal da Record foi lá para fazer uma avaliação, hoje valeria 50 milhões de reais, um terreno só que ele tinha na Barra da Tijuca. Mas isso é uma outra questão, o Daí José continua sendo um grande artista, fora os problemas que teve com a Diana, mas um tremendo de um artista que eu gosto de ouvir e que gosto de ouvir também Caetano, que eu gosto de ouvir música. Eu gosto de ouvir música. Não é, Pedro Henriques? Sodré, eu também gosto de ouvir música, mas eu queria falar de uma coisa aqui, convidar os meninos que eles aí estão aí nessa condição de prestar atenção em música, mas de repente pode estar também trazendo pessoas para o turismo. A gente está com um programa do hashtag Turismo em Foto, que é uma campanha que apoia o turismo na nossa região, né? É um turismo que vai para o Bari, agora talvez lá, né, no Festival Gastronômico que vai ter lá nesse final de semana, é de Vinésia, aqui em Ubá, tantos lugares para ir, a Pedra Redonda, a Pedra do Gaúcho, Guidoval, lá no Biombo, que a gente falou agora há pouco, né, por conta da Esporte Legal e da Nádia, que falou lá no Jantar Empresarial e fizeram esse evento lá. Então, convidar vocês a postar uma foto essa semana com a hashtag Turismo em Foto e marcando a Silbar Digital para concorrer no concurso que a gente está promovendo, da beleza que você vai enxergar através do seu celular e compartilhar isso com a sociedade para que a gente possa estar prestigiando a nossa cidade com um turismo que não precisa nem de ir em Mato Grosso nem em Dubai. Pode ser aqui mesmo, pertinho. Pode ter certeza que vai ser um prazer para a gente estar participando. Essa semana a gente vai aproveitar, né, meu parceiro, já que a gente vai rodar bastante cidade perto. Dá pra gente tirar umas fotos bacanas e poder estar postando com a hashtag e marcar vocês aí sim, viu? Pode considerar feito. Eu tava conversando com o Lelé Papel, que é um stand-up comedy de Rio Grande. Gente, Branco. Boa demais da conta. Boa demais, né? Fantástico. Prazer, o grafite. O grafite eu ainda não conheci pessoalmente, não, mas também já sou fã dele. E aí, olhando por esse lado, eu falei com ele assim, começa a postar para fazer esse tipo de coisa uma foto do público, para mostrar o público como se fosse um turista, né? Então, o turismo em foto, no caso do artista, é aquilo que ele está vendo ali, e abrilhantando, né, o seu show. Então, a proposta para o artista pode ser também de contemplação, de achar um lugar perto da sua casa, perto do lugar que você trabalha, perto de onde vocês estão indo. Mas se tirar uma foto do público, eu acho que vai ser muito legal também e vai mostrar o tanto que a gente reconhece o turista, né? Da mesma forma que eu gostei aí do Marlúcio, ele presta atenção nos clientes, né? E fala o seguinte, vamos mudar, porque a gente não está agradando, não, mas a gente vai agradar. Em algum momento, vai acertar esses caras aí, né? Inclusive, baseado nisso aí do turismo, a gente vai fazer agora Guidoval, a abertura do show do Léo Magalhães, e que vai levar muito turista até Guidoval. E é uma proposta boa, bem interessante, seria um lugar perfeito para isso aí, igual você está falando, a região nossa. Fazer a foto do público isso. E colocar lá a hashtag Turismo em Foto, visite Guidoval. Visite Guidoval. Prefeito Luciana não está fraca não, né? Léo Magalhães, né? Vamos abrir o Léo Magalhães. Inclusive, eu estava ouvindo as músicas, o cara canta muito. Não canta muito, cara, canta muito, muito. Vamos cantar mais uma? Vamos fazer uma que o Guilherme gosta, então? Vamos fazer? Deixa. Chama de Bruno Marrone, então. Deixa eu pelo menos falar de nós, por um minuto ouvir tua voz. Nem precisa me perdoar,
sabe? Já não consigo entender se quem amou pra valer e diz que agora tanto faz e já não me quer mais e diz que nunca, nunca, nunca e vai me ligar na hora que a saudade e a vontade apertar, na busca incessante de outro amor encontrar, tentando achar a saída. Quer esquecer como se fosse fácil apagar tudo assim, matando nossa história a metade de mim. Oh, deixa. Oh, deixa. Paguei. Eu assumo, eu admito que foi ilusão. Errei. Um descuido, um deslize do meu coração. Te magoei. Fiz exatamente o que devia pra te ver chorar. E me fez chorar. Não sei se te imploro de joelhos o perdão ou se te deixo ir. Mas eu vou tentar te procurar, tentar me redimir de um erro, uma loucura dessas que a gente faz por um gole a mais. Foi nessa hora que eu me vi ali sentado feito um bobo e sem reação. E você na minha frente docemente me estendeu a mão e com os olhos cheios d'água disse que foi covardia o que eu fazia e foi embora. Foi levando a minha paz e o meu sorriso e desapareceu. Já não sei mais o que faço nessa vida, já não sou mais eu. Se tiver um jeito, me perdoa, pelo amor de Deus. Bruno Marrone, né? Bruno Marrone. Acho que se o Marrone viesse agora aqui, ele ia tirar o chapéu, né? Rapaz, se você olhar um pouquinho, parece mais com o Bruno. É. A mãe dele, rapaz, foi no show do Bruno. Eu falei, rapaz, se ele vir por aqui, eu vou cobrar. Vou falar, rapaz... Pensão atrasada. Rapaz... Eu acho que tem uma semelhança aí, você não acha, não? Nós não podemos tomar cuidado para falar, porque tem muita gente boa, mas Marrone, Felipe da dupla Felipe Falcão, Fátima Leão, Zezé de Camargo, Chororó, Ataíde da dupla Ataíde Alexandre, são compositores, assim, uma barbaridade, né? São fenômenos, né? São fenômenos. Da música, do meio da música total, né, cara? São pessoas literalmente fora da curva, né? Roberta Miranda. Nossa, Deus. Roberta Rapaz, Miranda. Nós perdemos uma das maiores compositoras que teve nesse país, que Marília Mendonça. 5 de novembro, se não me engano. Aquela mulher acompanha demais. Aquela mulher acompanha muito, tá? Foi uma perda muito grande, ainda mais pro meio sertanejo, né? A mulher tinha um vozeirão. 26 anos, deixou uma... No auge. Uma fortuna no auge do de 500 auge. Milhões aí. Deixou no auge um do legado auge. Violento. Igual você tava falando mais do pessoal antigo, assim, cara, o que mais me impressiona até hoje, o que a gente vê hoje, que, cara, esses caras cresceram com um recurso muito pequeno. Hoje a gente tem internet, hoje tem Spotify, tem de tudo aí para estar divulgando a gente. Esses caras cresceram mesmo no peito. Foi aparecendo, cantando em cima de caminhão, hoje rodoviária. Eu estava vendo o Silvio Santos acompanhando a formatura da filha lá em Harvard, em casa, na frente do computador. Ele botou um roupão enorme, a lá Silvio Santos, e ficou lá na frente da tela, na casa dele, assistindo a formatura da neta em Harvard. Bom, Pedro Henrique, eu quero mais uma vez, eu já fiz isso hoje, meio-dia, no Jornal Indigo Notícia, mas quero agradecer, assim, do fundo do meu coração, de tanta alegria que vocês me proporcionaram ontem. Não sei se sou merecedor,
mas muito obrigado. Eu disse até que depois das palavras vacina, de coronavírus, de Covid-19, antes a gratidão foi a palavra mais falada. Acho que gratidão começa a ser a palavra mais falada, pelo menos na minha boca. Muita gratidão a você, a Isabel, Cristina Vieira Guimarães, a toda a equipe da Silbá, pela homenagem que me prestaram ontem. Então, muito obrigado, viu, Pedro Henrique? Sodré, vou fazer aí, né, apologia à frase do Guilherme, né? Guilherme, já falei que te amo. Então, o agradecimento é sempre. A voz que o Sodré faz a Sil chegar na sociedade é muito importante. É isso que tem feito a Sil chegar onde ela está. E eu, com certeza, é digno e é merecedor o agradecimento. A gente está te agradecendo. Né? Então, está de muito bom essa parceria. E a gente espera sempre que a gente também esteja te devolvendo o tanto que você está fazendo pela nossa associação. Agora, como amigo, é uma coisa legal, porque eu pude conhecer uma pessoa tão legal, tão importante, que me ensina tanto, e espero também estar proporcionando essa troca, né? E aí, nessa função de primeiro-dama, estou aqui brincando de repórter, enquanto você aí é o nosso professor. O momento foi lindo, o momento foi muito lindo, maravilhoso, foi único, mas eu estou salivando aqui, porque aquele Campari que eu ganhei está lá em casa, e algumas pedras de gelo vão acompanhar aquele Campari mais tarde, viu? Muito bom. Mais um modão? Foi muito bom também tomar uma cerveja com você ontem. Também foi muito bom tomar uma cerveja junto. Foi legal, foi muito bom sim, verdade. Foi ótimo. Pera aí que não, os meninos vão fazer mais um modão aqui. Vamos fazer mais um sucesso. Mais um sucesso, vamos lá. Boa, bom, meu parceiro, será que ela vai esperar? Rapaz, essa aí o João Gomes mandou pra arrebentar a boca do balão, hein? Lererererererê, Guilherme e Thiago. Chama na borda, meu parceiro, vai. Alguém me fez desacreditar que existe amor, e no meu coração pisou. E é por isso que eu tô assim, sem enxergar o sentimento que se passa em ti. Pra você é amor, pra mim é risco. Eu não tô pronto pra me arriscar. Mesmo que prometa me amar, mesmo que prometa me cuidar, a minha mente acha que só quer me usar. E eu não tô duvidando de você, mas por amor vai entender. E se for pra dar certo, o tempo vai dizer. Você ainda existe amor, se for amor. Você vai esperar o meu coração curar. Você ainda existe amor, se for amor. Você vai esperar o meu coração curar pra te amar. E alguém me fez. Tudo bem que os meninos estão em forma, literalmente em forma. Se tiver um pouquinho mais gordinho, tem que ficar em pé pra liberar o diafragma, né? Rapaz, vou falar com você, não tem base não. Eu pesava 165 quilos. 165? 165. Fez redução? Fiz 11 de janeiro do ano passado. Eu emagreci 80 quilos. Virei o jogo em 6 meses. Rapaz, esse homem fez eu virar o gordo da dupla. É? Em 6 meses um homem virou. A dupla tem que manter. A gente começou a dupla como? Um gordo e um magro. Aí ele decidiu ser o magro agora, eu falei, beleza, pô, eu assumo o papel do gordo, não tem problema. Alguém tem que assumir o papel. Alguém tem que assumir, tem que continuar do jeito que tava. Tem um amigo meu que fez redução, bariátrica. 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 E aí, quando você volta... Da cirurgia. Um copinho de café descartável, assim, desse tamanho. E ele tava com muita sede. Ele me contou isso, eu deitei, quando eu lembro, eu
Eu dou um abraço e um beijo nele e a gente recorda esses casos. Aí o cara, ele falou assim, tô com muita sede. Muita sede. Aí o cara trouxe um copinho, aquele copinho. Aquele pequenininho. De café, pequenininho assim mesmo. É, com água. Aí ele mão no copinho e o cara falou assim, calma, devagar, porque essa água aqui é para você tomar até amanhã. Exatamente isso aí. Vai molhando a ponta da língua, se contenta com isso. Você já pensou? Rapaz, não é mole não. Eu falei com o Guilherme, falei, cara... Eu acordo no meio da noite e tomo 300 ml de água, pô. Você imagina você entrar dentro do hospital podendo comer o mundo, beber o que você quiser e você sai simplesmente da sala de centro cirúrgico, você olha para um copinho de água assim, você só pode molhar a boca assim e devolver ele para o lugar. São as escolhas que a gente faz, né? É, se você não tiver com o psicológico muito bom, não dá certo não, tá? Porque, ó, é sofrido. Os primeiros 30 dias é sofrido, é doído, mas não me arrependo. Igual eu falo com todo mundo que me pergunta, eu não me arrependo, foi a melhor decisão que eu tomei na minha vida. Minha saúde hoje é outra. Mas você também não exagera. Não. Tem disciplina. Não, eu tenho, eu como o que eu aguento. E sentir que estou cheio, não dá mais não. A gente vai acostumando, você acaba acostumando a colocar pouco para comer. Porque é um período muito longo você comendo bem pouquinho. Você come um pouquinho, você já se sente cheio. Aí você já costuma servir pouco. Aí você põe um pouquinho para comer, você vai comendo devagar, você já está cheio. Você, eu já ouvi falar de cirurgias mal sucedidas, de gente aqui de perto, ficando no Rio Branco, a minha cidade. E pessoas que não tiveram um final feliz, porque já, começaram a comer exacerbadamente e aí a situação, a vaca foi pro brejo. É o que o médico falou comigo, desde quando eu fui procurar para operar, ele falou comigo, ele foi muito claro, ele falou assim, olha, a bariátrica te ajuda, mas ela não vai operar um milagre na sua vida não. Se você mesmo não fizer uma cirurgia interna dentro do seu cérebro, você não vai conseguir nada. Porque seu estômago vai ficar pequeno, mas sua mentalidade vai continuar sendo de gordo. Você vai continuar querendo comer o mundo. Se você mesmo não se reeducar, não vai adiantar nada você fazer bariátrica. Você vai emagrecer, porque dentro de um ano você emagrece, você querendo ou não. Você vai emagrecer passando mal, você vai ficar péssimo, mas você vai emagrecer. Mas depois você vai engordar tudo de novo. Guilherme, Thiago, a gente encontra nas redes sociais? Encontra. Facebook, Instagram? Facebook, Instagram, TikTok. Tem canal no YouTube. Tem canal no YouTube também. Eu também tenho canal no YouTube, hein? É. O Banils, faça a inscrição lá. Simbora. É. Faça a inscrição lá. Nós vamos fazer também. Vamos fazer um. Vamos fazer um bem bolado. Vamos. Guilherme e Thiago vai estar chegando aí. E vocês chegam lá para se inscrever no nosso canal também. Guilherme e Thiago. Thiago com TH. Isso. Né? O Instagram é @Guilherme e Thiago com TH, underline oficial. Facebook também é a mesma coisa, né, meu parceiro? É, Guilherme e Thiago. Deixa de trairagem e coloca nesse. Coloca o Marlúcio. Que é o Marlúcio Honório. É o Marlúcio Honório. Fica tudo, né? Gostou? Tem que colocar lá agora GTM. GTM. Guilherme, Thiago e Marlúcio. Mas, tá certo. Vamos mais uma? Vamos fazer. Simbora. Agora vamos fazer o modão. Vamos fazer, você vai ver então. Guilherme, amanhã vão cantar 3 vezes. À tarde, à noite e na virada de sábado para domingo. Vamos. É? O último é lá em São João, no Pomuceno. A Jogogó, hein? É, sai meio-dia e chega só no outro dia. Chega, não 8 horas da manhã já para na feira. Vou direto comer um pastel. Por favor. Tem que levar gengibre, tem que levar romã, tem que levar... Campari. Cachaça. Sem gelo. Não, sem gelo. É Camparizinho, joga só um rodelinho de laranja, lá tá tudo certo. É bom que protege o fígado. Bora. Essa daí é clássica, eu adoro essa música. Zezé. Essa é a exatamente, você. Essa vai é bruta, bota pra moer. Vou cantar daí também, viu? Simbora, hein, Pedro? Você pode encontrar muitos amores, mas ninguém vai te dar o que eu te dei. Podem até te dar algum prazer, mas posso até jurar, você vai ver, que ninguém vai te amar como eu te amei. Você pode provar milhões de beijos, mas sei que você vai lembrar de mim. Pois sempre que um outro te tocar, na hora você pode se entregar,
mas não vai me esquecer nem mesmo assim. E eu vou ficar guardado no seu coração, na noite fria, solidão, saudade vai chamar meu nome. Eu vou ficar num verso triste de paixão, em cada sonho de verão, num toque do seu telefone, você vai ver. Zezé. Sucesso. Zezé de Camargo e Luciano. Você vai você ver. Você vai ver. Show de bola. Pedro Henriques, a gente está caminhando aqui para o encerramento. Se fosse lá naquela plateia do Ju, ia dizer, pô, né? Também achei que foi pouco, mas eles... E realmente é pouco, né, Sônia? Realmente é pouco. A hora é muito pouco. Eu gostaria que você fizesse as honras da casa aqui da Silbar, cumprimentasse esse trio Parada Dura. Aliás, cantaram uma do trio Parada Dura? Aqui não, né? Ainda não. Ainda não. Pode ser a saideira, então, né? Pode ser a saideira. E, Sônia, por favor... É sempre agradecer, sempre, né, da gente poder estar junto, da gente poder estar com essa parceria. E nesse negócio da cesta cultural, que eu acho que tem sido tão legal, e hoje aí com o Guilherme, o Thiago e o Marlúcio, e com essa frase final que eu acho que você colocou, que foi ímpar. Já falei que te amo? Isso é fantástico, isso transmite toda a energia boa que o mundo precisa, né? Já falei que te amo? Eu acho que isso... É um tema para que a gente... Fica a dica. Noite. Fica a dica aí. E eu estava na rua 15 de novembro, e acho que tem uns 4 anos isso, no sábado pela manhã, apareceram uns jovens, não me lembro quantos, 3 jovens, não sei, 3 ou 4 jovens, que eu estava na companhia do professor Joaquim, salvo engano. Os jovens estavam caracterizados e tal... E perguntou se podia dar um abraço. Eu achei aquilo fantástico. Isso não tem preço, não. Eu achei aquilo... Então, quando você disse para o Marlúcio, ou para o Guilherme, para o Marlúcio... Falei para o Marlúcio. Eu falo para eles todo dia. Já te disse hoje que te amo. O Pedro Henrique repetiu essa frase aqui algumas vezes. Eu me lembrei dessa cena. O cara chegou aqui na 15 de novembro, em frente à Rádio Educadora. Posso te dar um abraço? Um sábado, 10 horas da manhã, mais ou menos. Acho que tem uns 4 anos isso, então aquilo marcou profundamente. Alguém que eu nunca vi, ou se eu vi, ele estava caracterizado, estava todo... Então não sei quem é que é, eu ganhei um abraço, o professor Joaquim ganhou um abraço, e tantos outros e outras ganharam um abraço, assim, de graça. E Jota Quest diz que o melhor lugar do mundo é dentro de um abraço. É, né? É verdade. Então, Pedro Henrique. Um abraço. Bota o agasalho aí que a madrugada vai ser fria, viu? Vou buscar a Isabel agora lá no mercado e vou ver se eu trago uma garrafa de vinho para esquentar também, né? Vai trazer, certamente que vai trazer. Tá? Boa noite. Boa noite. Foi um prazer, viu? Sucesso aí. Sucesso. Gente, caminhando para o final, vamos tocar a saideira então? Vamos fazer. Bora. Vamos fazer vamos fazer uma da época do Trio Parada Dura então? Trio Parada Dura. Boate Azul. Vamos fazer? Rapaz, essa daí. Desce a garrafa de Campari inteira, de uma vez, num gargalo. Eu conheci essa música com o Joaquim Manuel. Aliás, eu falei lá em casa, eu falo de vez em quando lá em casa o seguinte, isso não tem o objetivo de ofender ninguém, tem o objetivo de entender melhor as coisas, só isso. Eu falei com minha esposa o seguinte, que a NASA precisa estudar a juventude. Uma parte da juventude, uma parcela da juventude, que diz o seguinte, boate azul, música brega e tal... E aí eu vou em determinados eventos, quando cantam Boate Azul, eu olho para aquela juventude toda, está todo mundo cantando Boate Azul. Então eu não entendo. É ícone. Virou hino. Então eu não entendo certas... porque essa música aí, não sei o quê. É aquilo, música é música, né? Música é música. Toca Boate Azul, toca Evidências, é todo lugar. É de Odaê José até o Embaixador. E aí, música é música, cada um canta a sua música, cada um gosta da sua música.
Eu gosto de música. É música, música é cultura, música é amor, música transmite alegria para as pessoas, né? Então vou fazer o seguinte, eu vou encerrar, vou agradecer vocês e aí a gente vai encerrar com essa música. Simbora. Tiago, Guilherme e Marluxo, muito obrigado pela presença de vocês. Eu que felicíssimo em conhecê-los, ver tanto talento assim de perto. Obrigado. Esse espaço nosso aqui tem me dado essa oportunidade de conhecer gente nova, gente talentosa. E novas amizades. Isso não tem preço. Não tem preço. Com certeza que é uma parceria, uma amizade que se inicia para muitos e muitos anos. Agradeço demais a oportunidade que você está dando para a nossa dupla, para o Marluz, de estar aqui no seu programa. E falar com a galera que está assistindo aí, espalhe o canal, se inscreve no canal aí do nosso parceiro Sodré, porque ó, é muito poucos lugares que apoiam a cultura aqui dentro da nossa cidade. E quem está apoiando a cultura merece todo o sucesso do mundo. Porque só nós que somos cantores, só a gente sabe as pelejas que a gente passa na madrugada da vida aí para a gente estar podendo levar um pouco de alegria para vocês que estão aí do outro lado. Lá no Instagram é @FalaSodré. @FalaSodré. Segue @FalaSodré, segue @GuilhermeEThiago_oficial também. Tem muito conteúdo bacana lá nos dois Instagram para vocês. Marluxo. Muito obrigado, viu? Muito obrigado mesmo pela sua oportunidade. Sucesso no seu programa aí sempre. Sai daqui direto para casa, hein? Direto. Senão sua mãe manda você casar comigo. Verdade. Eu já falei que te amo hoje. Já te falei que te amo hoje. Pô. Assistência técnica, imagens de Sodré Júnior. E a gente vai encerrando. Segunda-feira eu tô de volta às 7 da noite. Boate Azul com Guilherme, Thiago e o Marluxo. Simbora com esse hino aí. Rapaz, eu acho que eu vou sair daqui e tomar umas 8 pingas depois dessa música. 18? Aí você me chama, viu? O limão. Doente de amor, procurei remédio na vida noturna. Como a flor da noite em uma boate aqui na zona sul. A dor do amor é com outro amor que a gente cura. Vim curar a dor nesse mal de amor na boate azul. E é que quando a noite vai se agonizando num clarão da aurora, os integrantes da vida noturna se foram dormir. A dama da noite que estava comigo também foi embora. Fecharam-se as portas, sozinho de novo, tive que sair. Sair de que jeito, se nem sei o rumo para onde vou. Muito vagamente me lembro que estou em uma boate aqui na zona sul. Eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer qual era o nome daquela mulher. A flor da noite na boate azul. Obrigado. Obrigado. Valeu, pessoal. Nas datas festivas e datas comemorativas, para celebrar a vida com a família e com os amigos, Chope, uma das bebidas que caiu na preferência, no gosto do paladar do brasileiro. Eu experimentei e gostei. Chope Vegas. Chope Vegas, distribuído em bar pelo Popó. 84271160. 984271160. Chope Vegas. Experimentei, gostei. Recomendo para você também celebrar a vida com a família e com os amigos.